Aqui quem fala novamente é Guitardo em mais um off-topic vídeo, só que desta vez uma coisa muito importante, né? Uma informação inédita sobre o caso Celso Daniel, que sempre foi envolto em muitas teorias da conspiração, principalmente pelos adversários políticos do PT, né? Que inventavam diversas histórias só porque este caso é um caso bastante nebuloso que nunca teve uma solução, né? E como todo caso sem solução, né? Como posso citar, por exemplo, do Eduardo Campos, que é um caso estranho até hoje sem solução, se cria sempre muitas teorias da conspiração em cima, né? PC Farias também, outro caso até hoje sem descoberta de real de quem foi o seu assassino. Porém, saiu aqui na imprensa estrangeira, óbvio, tá em português a matéria que eu vou ler, vou deixar o link da matéria para comprovar aí, né, a validação da notícia. Então diz aqui a matéria, ó: é fácil fazer teoria da conspiração, mas a morte de Celso Daniel não foi política, e eu sempre soube, né? Mas enfim, Lima estudou o monstro que comandou o sequestro e morte do prefeito e garante que foi crime comum. Lima é aqui o delegado, né? Marcos Carneiro Lima, ex-delegado geral. A reportagem é Carla Jimenez. São Paulo, 5 de abril. Marcos Carneiro Lima, que trabalhou na divisão antissequestro entre os anos 90 e 2000, trabalhou também na Corregedoria da Polícia do Departamento Estadual de Homicídios e de Proteção à Pessoa. Depois, como delegado-geral em São Paulo, comandando a Polícia Civil. Ele conhece muito bem o personagem central do assassinato de Celso Daniel, prefeito de Santo André, que volta ao noticiário pelas mãos da Farsa Jato, digo Lava Jato. Monstro, líder da quadrilha que sequestrou, torturou e matou Daniel, era objeto de estudo de Lima há muito tempo. O delegado, agora aposentado, disse que se incomoda com as ilações políticas sobre o caso, que coincidem com períodos eleitorais. Sempre assim, lembra que eu falei na introdução do vídeo? Pergunta: qual é a sua ligação com o caso do assassinato de Celso Daniel em 2002? Em 2000, eu era da delegacia antissequestro em São Paulo, onde fiquei 7 anos. Vimos uma quadrilha fazendo sequestro de forma diferenciada, porque a vítima ficava pouco tempo no cativeiro, lhe roubava um pouco dinheiro e muitas vezes o crime nem era denunciado à Polícia Civil. Descobrimos, a partir do sequestro da esposa de um diretor do Banco Itaú, que foi pega perto da Praça Pan-Americana. Ela trabalhava em uma ONG na favela Pantanal, na divisa com Diadema. Descobrimos ali que havia um chefe do crime, o monstro, Ivan Rodrigues da Silva, o mesmo que liderou a quadrilha que matou o Celso Daniel. Havia muito sequestro nessa época? Pergunta, né? Em 2000 ainda havia um pouco, eram 25 ou 30 ocorrências no estado de São Paulo, mas a partir de 2001 estouraram os sequestros, mais de 200 foram os que não eram notificados, e as vítimas passaram a ser agredidas. Houve uma cartilha escrita no antigo presídio do Carandiru pelos sequestradores do empresário Abílio Diniz. Essa cartilha previa que a vítima fosse preservada. Algumas quadrilhas usaram bem essa orientação, mas criminosos violentos agrediam muito e até cortavam um pedaço da orelha. Onde a morte de Celso Daniel se encaixa? Saindo de 2001, ano crítico em número de sequestros, chegou-se a janeiro de 2002. A quadrilha do monstro sai da região deles e vai atrás de um empresário do SEASA, perto da Praça Pan-Americana. Ele estava numa Dodge de suspensão alta. Os sequestradores estavam com um Santana, o empresário que eles perseguiam conseguiu fugir. Quando estavam voltando para a região de Diadema, trombam com um Mitsubishi importado, com Celso Daniel de passageiro, e o fazem parar. Pergunta: por que Sombra não ofereceu resistência se era carro blindado? Eles tinham armamento caríssimo, fuzis, e ainda que fosse um carro blindado, não havia como lidar com esse tipo de arma cara. Para os sequestradores, só interessava a vítima, ou seja, o Daniel, não o Sombra, que parecia ser o motorista. Mas por que não levaram o Sombra? Pergunta. Era um padrão que havíamos detectado desde o sequestro da mulher do diretor do Itaú. O modus operandi era ir atrás das vítimas que andavam em carros importados. Em alguns casos, só pegavam o carro quando descobriram que quem estava dentro era apenas o motorista do endinheirado. Ou só levavam a vítima, caso ele estivesse com o motorista, e extorquiam 10 mil ou 20 mil reais. Nessa época, eu saí da DAS e fui para a corregedoria e continuava monitorando os sequestros. Pergunta: por que mataram o Celso Daniel se não era o padrão matar a vítima? Eles não sabiam que era o Celso Daniel. Como já eram experientes e planejavam pegar o empresário do SEASA, que fugiu naquela noite, tinham já um local para usar de cativeiro, uma chácara na região Juquitibá, na BR-116. Tiveram que ficar ali porque naquele momento havia polícia na favela Pantanal. Quando o monstro viu a repercussão do sequestro na mídia, mandou liberar o prefeito, dar linha no cara.
mas foi mal entendido por um integrante que era o menor de idade e esse menor matou o Celso. Essa foi a tragédia. Então, como nascem as teses de crime político organizado? Pergunta. Quando acontece o crime, há o impacto de uma coincidência. Daniel foi sequestrado no dia 18 de janeiro e morto 2 dias depois. No dia 17, ou seja, um dia antes do prefeito ser pego, dois presos de uma penitenciária de Guarulhos, entre eles Dionísio Severo, saíram de um helicóptero de um presídio numa fuga espetacular. Eles haviam sequestrado um funcionário de um banco e Severo era um ladrão que roubava, mas que começou a fazer sequestros. A primeira vez que eu prendi em 1998, ele me disse que ia fugir. Tinha dinheiro guardado, era um sujeito articulado. Tanto que eu prendi no litoral, Praia Grande, onde tinha até um programa de rádio, mas ele estava articulando uma facção de contraponto ao primeiro comando da capital. Ele não tinha nada a ver com o sequestro e precipitaram essa relação, o que foi um erro crasso da polícia, trabalhando teorias como se fossem verdadeiras. Pergunta: mas esse tal Severo teria relação com o sequestro de Celso Daniel? Quando foi preso, Severo disse que sabia muita coisa sobre o caso de Celso Daniel e que só responderia em juízo, mas diz isso para ganhar tempo, com medo do PCC. Daí se comete um erro crasso do sistema justiça. Do sistema judiciário de deixá-lo detido em um lugar onde haviam outros presos. Uma pessoa de cadeira de rodas se levanta e o mata. Era um preso ligado ao PCC. Essa teoria de que o crime foi cometido à mão de alguém nasce em 2002? Pergunta. A quadrilha que sequestrou o Celso Daniel confessou o crime e sua participação na época. Era ano de eleição. O PT pediu ao presidente FHC para que a Polícia Federal acompanhasse a investigação. E foi assim, distribuíram o caso e tudo foi resolvido. Mas veio a eleição e o sapo barbudo ganhou. E o sequestro de Daniel volta a ser questionado. Com Lula no governo, vem a teoria de que Sombra seria o mandante do crime. Sombra chegou a ser preso, mas foi liberado por um habeas corpus que chegou até o STF. O Sombra, na verdade, era arrecadador de Celso Daniel. Era o cara que passava na empresa de ônibus para arrecadar dinheiro. Aí está o crime. Quando os irmãos de Celso Daniel se manifestaram, todo mundo estranha. Eles não se falavam. E aí vieram com a tese de crime feito à mão de alguém. E associavam várias mortes com a de Celso Daniel. Mas efetivamente morreram testemunhas deste caso. Aí entra a teoria de 6 graus de separação. Eu conheço o governador de São Paulo, o governador conhece o presidente da República, que por sua vez conhece o Barack Obama. Sou próximo de Obama? Entre a criminalidade e os bandidos, haverá sempre ligações muito próximas. Mas morreram testemunhas? Pergunta. O Dionísio, que falou que sabia de tudo para fugir do PCC, foi morto. Um garçom que viu Celso, Ronan e Krieger conversando voltou para casa. Dois suspeitos foram tentar assaltar. O ladrão deu um pontapé na garupa. Ele bateu com a cabeça e morreu. Nem desenho do Chaves. A testemunha que viu esse fato foi morto. Era um ex-monitor da FEBEM, jurado de morte por maus tratos. Houve um investigador da polícia do DENARC. Ele tinha um grampo no celular da cadeia. Celular este que foi usado uma vez por Dionísio. Quem matou o investigador? Ele voltava de uma festa. Quando chegou no prédio, havia dois caras que se apresentaram como policiais federais. Mas eram bandidos, queriam dinheiro e arma. Prenderam ele e a namorada no apartamento. Ele se desvencilhou. Foi atrás de dois, mas ele não sabia que havia um terceiro dando cobertura e foi alvejado. Crime de mando com alguém correndo atrás do algoz? Mas o médico legista Carlos Del Monte Printes, que examinou o corpo de Daniel, que morreu em circunstâncias que foram questionadas, pergunta: foi suicídio. Estava com depressão porque havia perdido o filho. Fez todo o esquema. Era um homem muito inteligente. Conhecia o coquetel de remédios. Tive aula com ele na academia de polícia. Todas as mortes que ocorreram no entorno são muito bem explicadas. Se era um sequestro, por que ele foi morto? Pergunta. Uma semana ou 10 dias antes do Celso Daniel, uma travesti foi sequestrada num carro importado perto da região da favela, onde ela fazia ponto ali perto. Avisou que não tinha dinheiro, gastou com drogas, mas que iria recuperar e levantaria o prazo. Mas ficaram com medo, executaram e jogaram o corpo numa estrada, a mesma coisa que Celso Daniel. Você acha que a leitura de um crime político então é por conveniência? Pergunta. Exatamente. Houve uma comissão parlamentar, chamaram os presos que cometeram o crime e eles falaram a verdade. O que mais eles querem? O assunto aparece sempre próximo à eleição. Mandaram desarquivar inquérito para Elizabeth Sato em 2005 para provar que foi crime de mando. Fez toda a investigação e disse que foi sequestro seguido de morte. Desenterraram Celso Daniel de uma forma covarde, para colocar a pecha de que é um partido de bandidos.
Mas isto lembra o episódio do sequestro de Abílio Diniz em 89, quando descobriram o cativeiro e os sequestradores apareceram com camisetas novas, com marcas de vinco, inclusive, de campanha do PT. Pergunta. É isso mesmo. Para um crime de mando, nunca se contrata um grupo de sequestradores. A polícia que acusa sabe que é assim. Se era para matar de cara, por que não mataram? E para o PT, por que matar o coordenador e futuro ministro da Fazenda? E assim termina essa brilhante entrevista, né, com perguntas aí que não deixaram nenhuma margem a dúvidas ou a outras interpretações. E agora a gente está vendo aí os caminhos da Farsa Jato, Intercept Brasil provando que o bandido na verdade era o juiz, e mais uma vez Lula sendo perseguido, né, de forma injusta, né, o cara sempre foi inocente, mas como sabem que ele ia ganhar de lavada com o pé nas costas em 2018, inventaram uma prisão com prova em porra nenhuma, né, como até os diálogos no Intercept Brasil mostram que procuradores sabiam que já não havia prova nenhuma, principalmente sobre o Triplex, sobre Atibaia, sobre tudo o resto, é tudo uma grande invenção para tentar afastar. O grande crime do Lula, na verdade, em todos esses casos, foi ter tirado 35 milhões de pessoas da linha da pobreza, né, minha gente? É triste, mas essa é a verdade. E vamos parar com as fake news, né, e com teorias de conspiração. Deixe aí sua opinião, né, comentários mal educados serão apagados. Valeu!